a todos que contribuem para a realização desta obra, a homenagem do programa Arte de Viver. Reveja o programa através do site artedeviver.com. Entre em contato conosco através do telefone 3416-1111 ou pelo e-mail contato@artedeviver.com. Semana que vem voltamos com mais qualidade de vida. Até lá, pessoal! Ter pessoas que se interessam por você, pessoas dedicadas, que fazem tudo com amor mesmo. Aqui, todas as pessoas que trabalham aqui, que levam em frente essa fundação, são pessoas maravilhosas. Olha, a gente sai daqui até emocionado, porque de ter um tratamento VIP. Tem algum gasto com isso? Nada. Os medicamentos que não vieram ainda de uso contínuo, às vezes não consigo lá, que ainda não foi aprovado, mas ainda não chegaram os meus remédios. Só faz 2 meses e pouco que eu fui transplantado. Mas aqui a fundação me fornece. Não me faltou nunca. Tudo puxado. Gasto nenhum, tudo de graça. E o meu plano de saúde é aquele SUS, o SUS.